Tom, o Falcão. Uma história de sonhos e asas. Na floresta, onde cada um nasce com um papel já definido, o falcão ousa escutar um chamado diferente. Enquanto todos seguem o ritmo do costume, ele descobre que sua voz pode despertar consciências, não para quebrar a floresta, mas para fazê-la acordar. Entre voos altos, quedas profundas, amor e pertencimento, o falcão aprende que o verdadeiro legado não está em vencer o sistema, mas em preparar um novo começo para quem ainda vai chegar. Capítulo 1. Debaixo das asas certas. O falcão nasceu numa manhã simples, dessas que não fazem barulho ao chegar. O sol atravessava as folhas altas da floresta como quem pede licença, e o vento soprava baixo, respeitoso, como se soubesse que algo importante estava começando. O ninho não era grande, nem alto demais, nem especial aos olhos apressados, mas era firme, e era casa. Seus pais não eram os falcões mais fortes da floresta, nem os mais rápidos, nem os mais temidos. Eram conhecidos por outra coisa: honestidade. Voavam reto, falavam pouco, cuidavam muito. Ensinavam com um exemplo, nunca com gritos. Voar é importante, dizia o pai, ajeitando as penas do filhote. Mas ser inteiro é mais importante ainda, completava a mãe, com um olhar calmo que parecia alcançar longe. O falcão cresceu assim, entre silêncios bons, olhares atentos e histórias contadas ao entardecer. Aprendeu cedo que força sem bondade pesa, que velocidade sem direção cansa, e que não adianta ter asas grandes se o coração não acompanha o voo. Pouco tempo depois, veio o irmão, menor, mais quieto, sempre por perto. Eles não competiam, compartilhavam. Dividiam o espaço no ninho, o vento nos primeiros saltos, o medo escondido nas penas quando o voo parecia alto demais. Um caía, o outro esperava. Um avançava, o outro observava. E assim, juntos, aprendiam. A floresta ao redor seguia seu ritmo conhecido. Os mesmos voos, os mesmos cantos, os mesmos caminhos repetidos dia após dia. Tudo funcionava, tudo estava certo, mas o falcão percebia algo estranho. Havia pressa demais em alguns voos, cansaço demais em alguns cantos, olhos que já não olhavam o céu, apenas o caminho à frente. Era como se a floresta estivesse acordada, mas não presente. Enquanto os outros aprendiam o que fazer, o falcão observava o porquê. Ele não sabia explicar, nem precisava. Só sentia, bem no fundo, que viver não era apenas repetir o voo de quem veio antes, que talvez houvesse mais no ar do que todos pareciam notar. E ali, debaixo das asas certas, entre amor, valores e silêncio bom, nascia algo que ainda não tinha nome. Capítulo 2. O falcão que queria cantar. Na floresta, tudo parecia já decidido antes mesmo de alguém nascer. Havia caminhos invisíveis no ar, regras que ninguém lembrava quem criou, mas todos obedeciam. Os coelhos corriam, as corujas observavam, os canários cantavam e os falcões voavam. Era simples assim, tão simples que ninguém perguntava o porquê. O falcão aprendeu a voar como todos os outros. Aprendeu a subir rápido, a planar contra o vento, a descer em silêncio. Seu corpo fazia tudo certo. Suas asas eram fortes, seu voo bonito. Mas havia algo que insistia em acontecer. Quando o dia ficava quieto demais, quando o sol se escondia entre as folhas, quando o vento parecia pedir companhia, o falcão cantava. Não era um canto bonito, não era afinado como o dos canários. Às vezes saía baixo demais,
às vezes estranho, às vezes fora do tempo, mas era verdadeiro. A primeira risada veio sem maldade, a segunda por hábito, a terceira porque já se esperava isso. Falcão não canta, diziam. Nunca cantou? Nunca vai cantar? Ninguém gritava, ninguém brigava. As frases vinham suaves, como folhas caindo. Isso não é para você. Cada um no seu lugar, sempre foi assim. E o mais curioso era que quem dizia isso nem parecia acreditar de verdade. Apenas repetiam, como se a floresta inteira estivesse lendo o mesmo roteiro invisível. O irmão observava em silêncio. Os pais escutavam com atenção. Eles não riam, mas também não sabiam explicar. Você voa bem, dizia o pai. Mas se sente vontade de cantar, cante, dizia a mãe. Mesmo assim, o falcão sentia o peso. Não era o riso, era a expectativa silenciosa. Era o olhar que dizia, volte para o que esperam de você. Foi então que ele percebeu algo maior. A floresta não era cruel, era adormecida. Os animais viviam ocupados demais, sendo o que sempre foram, para perceber que talvez pudessem ser mais, não porque faltasse algo neles, mas porque nunca pararam para escutar. O falcão cantava e sentia isso. Sentia que o canto não era só sobre música, era sobre acordar, sobre lembrar que viver não é só cumprir função. Naquela noite, empoleirado num galho alto, ele cantou outra vez, mesmo com medo, mesmo sem aplauso, mesmo sozinho. O vento levou o som para longe. Talvez ninguém tivesse escutado, mas o falcão decidiu algo importante ali. Mesmo que a floresta não acordasse agora, ele não deixaria seu canto dormir. Porque às vezes, tentar é o primeiro som que rompe o silêncio de um sistema inteiro. E aquele falcão, que todos achavam estranho, acabava de escolher não caber apenas no papel que lhe deram. Capítulo 3 – Galhos no caminho. Decidir cantar foi apenas o começo. Aprender a continuar foi a parte mais difícil. O falcão passou a acordar antes do sol. Voava para longe dos olhares curiosos, para lugares onde a floresta ficava mais silenciosa. Ali, entre galhos tortos e ventos instáveis, ele treinava. Cantava, errava. Respirava fundo, cantava de novo. A voz falhava. O peito ardia. Havia dias em que o som nem parecia sair. Outros pássaros passavam por perto. Cantavam com facilidade. Notas limpas, perfeitas, naturais. O falcão os ouvia e sentia o peso da comparação. Talvez eles tenham nascido para isso, pensava. Talvez eu esteja insistindo demais. Mas havia algo que os outros não tinham. Quando o falcão cantava, não era para mostrar habilidade, era para dizer algo. Seu canto carregava verdade, esperança, vontade de ir além, e isso custava. Houve dias em que ele voltou para casa em silêncio, sem vontade de explicar nada. Nesses dias, o irmão sentava ao lado. Não perguntava, não aconselhava, ficava. Às vezes, só isso já bastava. Os pais observavam de longe. Não entendiam completamente aquele sonho estranho de um falcão cantor, mas viam algo maior. O filho não estava se perdendo, estava se tornando. Continue, dizia o pai, sem muitas palavras. Se isso é verdade para você, ela vai te sustentar, dizia a mãe. E assim, o falcão persistia. Nem todo dia era bonito, nem todo canto era bom, mas todo treino era honesto. Ele começou a perceber algo importante. Alguns dons nascem prontos, outros nascem necessários. Não para impressionar,
mas para preencher silêncios que ninguém mais percebeu. O falcão ainda não cantava bem, mas já cantava com verdade. E às vezes, a verdade é o único som capaz de atravessar uma floresta inteira. Capítulo 4. Quando a floresta começa a escutar. Algo mudou. O falcão não saberia dizer quando nem como. Não foi um dia específico nem um treino diferente. Foi como quando a água começa a ferver. Não existe um som exato que anuncie o início, mas mudou. O canto saiu menos preocupado em acertar e mais disposto a existir. Não era técnico, não era perfeito, era vivo. Quando o falcão abria o peito para cantar, o som carregava algo difícil de explicar. Parecia lembrar coisas que ninguém sabia que havia esquecido. Na primeira vez, foi quase um acidente. Um esquilo parou no meio do salto. Um cervo levantou a cabeça. Um grupo de pássaros interrompeu a conversa. Não foi aplauso, foi pausa. A floresta escutou. Nos dias seguintes aconteceu de novo, e depois mais uma vez. Animais começaram a diminuir o passo quando o ouviam. Alguns se aproximavam, outros apenas ficavam imóveis, como se o corpo tivesse entendido antes da mente. O canto do falcão não dizia, olhem para mim. Dizia, escutem vocês mesmos. E isso era perigoso, porque quando alguém escuta de verdade, começa a perceber coisas que antes pareciam normais demais para serem questionadas. Por que fazemos sempre assim? Quem decidiu isso? E se houver mais? O sistema da floresta, aquele conjunto invisível de hábitos, papéis e certezas antigas, começou a ranger. Nada que quebrasse de imediato, apenas pequenas fissuras. Alguns animais diziam, é só um canto bonito. Outros cochichavam, tem algo estranho nisso, parece que acorda a gente. E havia os que se incomodavam. Isso não é o lugar dele, falcões não cantam, isso vai confundir a floresta. Mas já era tarde. O falcão passou a ser conhecido, o falcão cantor. Uns diziam com curiosidade, outros com ironia, alguns com admiração. O sonho estava acontecendo. Ele cantava, a floresta ouvia. Algo se movia por dentro de todos, e ainda assim, quando o silêncio voltava, quando a noite caía e o falcão se recolhia ao ninho, havia um vazio estranho no peito. Não de fracasso, mas de incompletude. O sonho tinha se realizado e não tinha sido suficiente. Ele sentia que o canto tinha ido longe, mas não tinha chegado ao fim, como se aquilo fosse apenas uma parte de algo maior que ainda não tinha nome. A floresta começava a escutar, mas o falcão começava a entender que o verdadeiro chamado talvez não fosse apenas cantar, talvez fosse transbordar, e ele ainda não sabia para onde esse transbordamento o levaria. Capítulo 5. O silêncio depois do aplauso. O canto terminou. Por um instante a floresta ficou imóvel, como se tivesse esquecido o que fazer depois de escutar. Então vieram os sons, batidas de asas, chamados animados, olhares longos demais, sorrisos que o falcão nunca tinha visto antes. Ele era visto, era ouvido, era reconhecido. É ele, o falcão cantor, aquele que faz a floresta parar. Alguns pediam que cantasse de novo, outros imitavam, riam, comentavam. Havia admiração, havia curiosidade, havia até um tipo novo de respeito. O falcão agradecia com a cabeça, abria as asas, cantava mais uma vez. E cantava bem. Mas quando o dia acabava e o aplauso se dissolvia no escuro, o silêncio voltava diferente. Não era vazio ruidoso,
Era um vazio calmo, profundo, como um lago parado demais. O falcão se sentava no galho mais alto do ninho e olhava a floresta dormir. Tudo estava ali: o reconhecimento, o espaço conquistado, o sonho improvável que agora tinha nome. E mesmo assim, algo faltava. Ele não se sentia triste nem frustrado, apenas incompleto. Foi ali que ele entendeu, sem que ninguém precisasse explicar: sucesso não é plenitude, atenção não é sentido, ser ouvido não é o mesmo que estar inteiro. O canto tinha acordado a floresta, mas não tinha respondido todas as perguntas dele. Pelo contrário, agora havia mais. Ele começou a olhar para além das copas conhecidas, para além dos limites invisíveis da floresta, para o lugar onde o céu parecia mais aberto e o vento soprava com outra linguagem. Não era vontade de fugir, era vontade de compreender. Compreender de onde vinha aquele vazio suave. Compreender por que o canto tão verdadeiro ainda não era tudo. Talvez a floresta fosse grande, mas talvez não fosse o mundo inteiro. E talvez, pensou o falcão, existissem silêncios que só se encontram quando se voa além do aplauso. Naquela noite, ele não cantou, apenas escutou o próprio coração. E pela primeira vez, o silêncio respondeu. Capítulo 6. Voar além do conhecido. O céu parecia maior naquele dia. Não mais bonito, não mais claro, apenas maior. O falcão sentiu isso antes mesmo de abrir as asas. Era um chamado sem voz, um convite sem promessa. Ele subiu. Primeiro acima das árvores mais antigas, depois acima dos ninhos conhecidos, depois acima dos limites que ninguém dizia existir, mas que todos respeitavam. O vento mudava de direção, o ar ficava mais fino, a floresta lá embaixo virava um desenho silencioso. O falcão voava alto demais e sabia disso, mas não parou, não por desafio, não por orgulho, por necessidade. Era como se algo dentro dele dissesse que ficar seria perder a si mesmo. Então ele cruzou. Não houve aviso, não houve fronteira marcada. Apenas um instante em que tudo o que ele conhecia ficou para trás. O habitat terminou antes que ele percebesse, e foi aí que o céu escureceu. As nuvens chegaram rápido demais. O vento deixou de ser amigo. A chuva caiu pesada, não como música, como peso. O falcão tentou retornar, mas o caminho já não estava lá. As asas, antes firmes, lutavam contra um ar que não obedecia. O corpo cansado não respondia como antes. O canto silenciou. Veio o trovão, veio o medo, veio o limite. E então ele caiu. Não foi um tombo brusco, foi uma queda longa, desorientada, humilde. Os galhos rasgaram penas, a dor abriu espaço onde antes havia força. O chão o recebeu sem cuidado. Ficou ali, ferido, vulnerável, silencioso. Pela primeira vez, não era o falcão cantor. Não era o que despertava a floresta, não era o que voava mais alto. Era apenas um falcão respirando. Ali, longe de tudo, sem plateia, sem papel definido, o falcão entendeu. Há voos que não são sobre subir, mas sobre perder o chão. E há quedas que não são fracasso, são passagem. Enquanto a tempestade seguia rugindo acima, ele fechou os olhos, não para desistir, mas para escutar o que só se ouve quando o mundo para de aplaudir. Capítulo 7. A falcoa que o acolheu. Quando ele despertou, a tempestade já havia passado. O mundo ainda pingava, mas o céu reaprendia a ser azul. Ele tentou se mover e sentiu o corpo reclamar. As asas não respondiam como antes.
A dor não gritava, apenas lembrava que ele estava ali. Foi então que percebeu que não estava sozinho. Ela o observava, não de longe, não escondida, ali. A falcoa pousava com firmeza no galho próximo, os olhos atentos, o corpo calmo. Ela não recuou, não se assustou com o tamanho dele, nem com as penas desalinhadas, nem com o silêncio pesado que ele carregava. Ela apenas olhou, como quem reconhece algo antes mesmo de entender. O falcão tentou se erguer, falhou e desistiu. Ela aproximou-se devagar. Não havia urgência, não havia medo. Ela tocou suas penas feridas com cuidado suficiente para não doer e coragem suficiente para não se afastar. Com folhas, água limpa e paciência, ela cuidou das asas rasgadas, limpou o que sangrava, ajustou o que estava fora do lugar. Nenhuma palavra foi dita, mas tudo foi compreendido. O tempo ali não corria, ele pousava. Os dias passaram sem nome, ou talvez fossem horas, eles não sabiam. O falcão observava a maneira como ela se movia, segura, inteira, presente. Ela observava o jeito como ele respirava, como se ainda estivesse aprendendo a existir fora do voo. E assim, sem promessa, sem medo de perder, eles se aproximaram. Não foi paixão ruidosa, foi reconhecimento, dois silêncios que não se anulavam, duas presenças que não se invadiam. Eles se amaram, sem pressa, sem exigência. Ela não pediu que ele cantasse, ele não pediu que ela voasse. Eles apenas ficaram. E nesse ficar, algo se refez. Ele entendeu então o que nunca havia aprendido na floresta. Amor não aprisiona, amor não cobra, amor não exige desempenho. Amor restaura aquilo que o mundo quebrou sem perceber. E enquanto o sol atravessava as folhas e o vento passava sem pressa, o falcão soube. Não era o fim do voo, era o começo de um voo diferente, mais baixo, mais inteiro, mais verdadeiro. Capítulo 8. Um canto mais profundo. O falcão voltou à floresta numa manhã comum. Não houve anúncio, não houve plateia. O vento não mudou de direção para recebê-lo. Ele apenas voltou. As asas estavam inteiras, mas não iguais. Carregavam marcas suaves, como quem aprendeu algo que não cabe mais na pele. A família ouviu de longe. O irmão foi o primeiro a correr. Não perguntou onde esteve. Não pediu explicações. Abraçou como quem confirma que o amor não se perde com o tempo. Os pais se aproximaram devagar. Havia alívio em seus olhos, mas também silêncio. Eles perceberam algo diferente antes mesmo de entender o que. O falcão estava ali, inteiro, presente. Naquele dia, ele voltou a cantar. Não subiu ao ponto mais alto, não abriu as asas para ser visto. Cantou de um galho simples, como no começo. Mas o canto não era o mesmo. Não buscava aplauso, não tentava provar nada, não pedia permissão. Era um canto que vinha de dentro, como quem não canta para ser ouvido, mas porque precisa ser verdadeiro. Os animais começaram a parar, um por um. Não porque o som era bonito, mas porque algo no canto tocava onde palavras não chegam. O coelho pensou pela primeira vez se correr sem parar era mesmo viver. O cervo percebeu que carregar peso o tempo todo não o tornava mais forte, apenas mais ocupado. Até os pássaros cantores ouviram em silêncio. Eles não se sentiram ameaçados, sentiram-se vistos. E então, algo estranho aconteceu. A floresta começou a enxergar. Não de uma vez, não com medo, mas como quem acorda devagar. Viraram-se os olhos para as regras nunca questionadas.
para os papéis herdados, para as frases repetidas como verdades absolutas. Sempre foi assim, cada um no seu lugar. Não dá para mudar. E pela primeira vez, essas frases soaram vazias. O falcão não falava contra a floresta. Ele a amava demais para isso. E ao escutar, a floresta percebeu. As grades nunca foram de ferro, eram de costume, de medo, de ausência. Além das árvores conhecidas, havia mais céu. Além dos limites impostos, havia espaço. Além do sistema, havia vida. O canto terminou sem aplausos, mas ninguém voltou a ser o mesmo. O falcão desceu do galho com a certeza tranquila de quem não precisa convencer. Ele sabia, alguns cantos não mudam tudo, mas mudam alguém. E quando alguém desperta, a floresta inteira nunca mais dorme do mesmo jeito. Capítulo 9. Quando nasce o Tom. Tom nasceu numa manhã sem alarde. A floresta seguiu seu ritmo. O vento passou, as folhas caíram como sempre. Mas para o falcão, o mundo havia mudado de eixo. Ele era pequeno, muito pequeno. As asas ainda não sabiam ser asas. As penas pareciam promessas que precisavam de tempo para aprender a existir. O falcão não cantou naquele dia. Sentou-se no ninho e apenas observou. Observou o peito subir e descer, o jeito desajeitado de se mover, o silêncio cheio de futuro. Ali, naquele corpo frágil, havia algo que nenhuma canção jamais carregaria sozinha. O irmão se aproximou. Os pais olharam de longe emocionados. A floresta não percebeu, e tudo bem. Algumas coisas não nascem para serem vistas, nascem para sustentar o que virá. O falcão passou a contar o tempo de outro jeito, não mais em voos, nem em aplausos, nem em ecos do próprio canto. Agora, o tempo era medido pelo crescer de uma pena, pelo primeiro abrir de olhos, pela primeira vez que o vento tocou o Tom sem assustá-lo. Horas inteiras ele ficava parado, olhando. E foi ali que ele entendeu. A maior canção não foi a que ele cantou, foi o silêncio que ele construiu para que outro pudesse nascer inteiro. Tom não carregava expectativas, não precisava provar nada, não tinha que quebrar o sistema, porque ele não nasceu dentro dele, nasceu fora, fora das frases prontas, fora dos limites herdados, fora do medo de tentar. Tom cresceria ouvindo o vento, não observando as grades. E quando cantasse, se cantasse, não seria para despertar a floresta, seria porque o canto já faria parte do ar. O falcão fechou os olhos com o Tom aninhado junto ao peito. Não havia vazio agora, não havia busca. A história seguia, e a floresta, mesmo sem saber, já não era mais a mesma. Porque quando alguém nasce livre, o mundo aprende, aos poucos, a encontrar o seu próprio tom. O voo continua. Algumas histórias terminam quando o herói vence, outras quando ele é reconhecido. Esta termina quando ele aprende a confiar. O falcão não mudou a floresta com força, não gritou contra o sistema, não tentou quebrar nada. Ele apenas cantou o que era verdadeiro, até que o som encontrasse ouvidos acordados. E quando percebeu que o canto já não bastava, não insistiu, silenciou. Porque há um tempo em que o papel do voo é abrir caminho, e há outro em que é ensinar alguém a sentir o vento sozinho. Tom dormia, e naquele pequeno corpo não havia pressa, nem medo, nem a necessidade de provar valor. Havia espaço, espaço para errar, espaço para escolher, espaço para ser, antes de fazer. O falcão entendeu, enfim, que a maior liberdade não é ir mais longe,
mas preparar o mundo para quem ainda vai chegar. A floresta continuaria com seus sons, seus costumes, seus sistemas invisíveis, mas agora havia uma nota nova no ar.